Olá, boa tarde, meus amigos e amigas. Aqui é o Major Fábio Russo, começando mais uma das nossas lives. Hoje, dia 14 de outubro, por volta de 17 horas e 10 minutos, aqui em Manaus. Estou aqui falando do meu comitê, né? Hoje fazendo uma live aqui do meu comitê, no escritório aqui na Rua Pará, número 553, em frente à Churrascaria Búfalo. Como eu já vim falando algumas vezes, né, em outras lives, sobre o local do nosso comitê, convidando vocês, né, para visitar, participar, conhecer aqui. O convite permanece, o convite se encontra ainda disponível, né? E a gente possa aqui conversar pessoalmente. Campanha prosseguindo, algumas atividades também essa semana. Reunindo com algumas lideranças, alguns seguidores, planejando o ano que vem a caminhada. Ano que vem não, ops, desculpa, semana que vem. A caminhada que a gente vai fazer lá no centro. Esse final de semana, no sábado, tem a inauguração do Diretório Municipal do PSL, né, o meu partido. E também eu venho também fazendo esse planejamento, né, de algumas ações. Afinal de contas, faltam hoje aproximadamente 31 dias, né, para o nosso dia 15 de novembro, para a nossa eleição municipal. Está passando muito rápido, está correndo. A gente acaba sendo envolvido, né, em diversas atividades. Quando vê, o tempo passa muito rápido. Amanhã vai fazer 2 meses que eu estou em pré-campanha, afastado, e falta aproximadamente 30 dias para a eleição. Hoje, para essa live, eu trouxe uma pauta, né, um assunto que eu queria falar com vocês sobre segurança pública no âmbito municipal, no âmbito de Manaus. Publiquei nas minhas redes sociais, né, algumas ideias, algumas propostas que eu tenho. Não são apenas essas são as mais importantes. Inclusive, quem tiver alguma ideia também pode trazer para a gente. Não significa que somente é com aquilo que a gente quer trabalhar, não. Para quem já leu, para quem vai ler. Saibam que a minha campanha, a minha candidatura, ela é aberta para novas ideias, possibilidades de trabalho, né, que vocês possam trazer, inclusive comentar aqui agora na nossa live. Quem estiver aí me assistindo, deixe seu comentário, compartilhe, curtam, comentem. E a gente pode fazer a live, o assunto chegar a cada vez mais pessoas, né? Então eu coloquei, né, algumas questões ligadas à segurança pública municipal. E quando a gente fala de segurança pública municipal, a primeira coisa que vem na cabeça são a Guarda Civil Metropolitana, o GSM, né? Tem um apelido também de marronzinho, já foi azulzinho, né? E são aqueles profissionais, né, homens e mulheres, que a gente vê principalmente trabalhando no trânsito, nas questões de controle de tráfego, controle de eventos, né? Isolamento de algumas áreas, proteção também, né, vigilância de algumas áreas públicas, edificações, praças, mas principalmente no trânsito, né? Até para quem me assiste, que tenha um amigo, um parente, ou que seja ligado à Guarda Civil Municipal, eu sei que eu tenho muitos eleitores que são GCM, muitos vieram do serviço militar, foram soldado, cabo, ficaram até 8 anos no exército, já conheci alguns. E a gente, conversando com essa classe profissional ligada à segurança pública, a gente ouve algumas demandas, algumas requisições deles, né, que estão muito ligadas ao plano de carreiras, questões de valorização, remuneração, plano de cargos e salários, concursos. Por que não abrir mais concursos? Será que a nossa Guarda Civil Municipal aqui de Manaus é o suficiente? Eu não tenho esse número ainda na cabeça, gostaria de saber, vou pesquisar. Qual é o efetivo total dessa guarda hoje?
pelo pouco que eu conheço, pelo talvez eu vou chutar aqui, não sei, talvez uns 500, 600 profissionais. Então, nós em Manaus estamos falando de uma cidade de 2 milhões e 200 mil habitantes, a sétima maior cidade do Brasil, uma das maiores economias do nosso país. É uma cidade enorme, com diversas necessidades, problemas, dificuldades de trânsito, problemas ligados à segurança pública, ao combate à criminalidade, ao combate ao tráfico de drogas, às facções, aos assaltos. Então a gente vê diuturnamente na televisão, no rádio, na mídia, os problemas que a polícia militar, em especial, some-se também a isso a polícia civil, como polícia investigatória, nas delegacias, as dificuldades que eles têm no combate à criminalidade, no trabalho de segurança pública. Eu tenho vários amigos policiais militares, vários, e a gente conversa muito. Então, eu não vejo por que numa cidade grande e complexa como Manaus, a Guarda Civil Metropolitana, o GCM, não participar de maneira mais ativa nas questões policiais. E quando a gente diz participar de maneira mais ativa, isto é, se for o caso, prender um cidadão que esteja cometendo um crime em flagrante delito, se for o caso, utilizar-se de um poder de polícia, eu não vejo como, hoje, um guarda civil municipal armado de um cacetete, de um apito ou de algo do gênero, vá poder exercer essa autoridade em cima de um crime que ele veja, seja crime de trânsito também. Então, com isso, eu sou totalmente favorável que a Guarda Civil Municipal de Manaus tenha possibilidade do porte dado a atuação dele como uma polícia municipal, inclusive que se amplie as possibilidades de atuação de poder de polícia desses profissionais, que sejam dados treinamentos a mais, que eles façam estágios, convênios, cursos, aprendam nas questões de porte de arma e que ele possa realmente trabalhar diretamente, ativamente ligado à segurança pública municipal, dentro das esferas de atribuição de uma segurança pública municipal, com uma retaguarda jurídica, uma lei, um plano de carreira, atribuições bem definidas, plano de cargos e carreiras. Não fique num limbo, numa obscuridade jurídica quanto uma atuação. Esse profissional vai se sentir mais valorizado, ele vai se sentir mais capacitado a exercer aquele trabalho a que ele está se predispondo, a carreira que ele está assumindo. Não falamos que estamos querendo colocar a guarda. Veja bem, existe uma diferença entre a polícia militar nas questões de combate à criminalidade de maneira direta, incisiva, ativa, e a Guarda Civil Municipal apoiando as polícias militares, civis, Guarda Nacional, Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, o que for, dentro do âmbito municipal, dentro de uma atividade ligada à proteção em questões municipais, apoiando como uma força policial que vai ajudar a coibir, a diminuir a ocorrência de ilícitos, a fiscalizar atividades que possam estar ocorrendo de maneira irregular, ilícita. Mas para isso, o GCM, ele precisa ter capacidade de fazer isso. Eu sou militar, quando que eu vou para uma operação, uma atividade de
uma atividade que tenha risco à minha vida, que eu vou para a fronteira, que eu vou para uma operação militar, eu não vou com a minha pistola, com o meu armamento, ou com o meu fuzil, se for o caso. Eu tenho arma, eu não ando armado, mas eu tenho arma. E em breve eu vou passar a andar armado. Caso eu seja eleito, eu vou passar a andar armado, pois aí é uma questão de segurança pessoal. Mas eu tenho arma, eu tenho porte, eu tenho posse. Eu não ando armado, por uma opção minha. Mas o profissional que está atuando diretamente na questão de segurança pública, por que que ele não pode andar armado? Como é que ele vai coibir um ilícito? Como é que ele vai dar voz de prisão a um bandido, um vagabundo? Como? Se não tiver um policial militar por perto na hora ali, é isso? Polícia Militar exerce um trabalho fundamental, importantíssimo, e deve ser tão valorizada no âmbito estadual, como uma polícia auxiliar estadual, quanto a nossa guarda municipal. Trabalhei com essa proposta em 2018, não fui eleito. Hoje eu estou trabalhando com uma proposta municipal. Mas o policial militar que está me assistindo, saibam que vocês continuam tendo um apoiador aqui na política do nosso estado. Pode hoje ser no âmbito municipal, amanhã a gente pode voltar para o âmbito estadual. Você que está me assistindo, saiba disso, saiba que vocês podem confiar. Eu sou oficial de carreira do Exército, oficial combatente do Exército, sou engenheiro, sou profissional ligado, que tem formação de ligada à segurança pública, e vocês podem contar com o meu apoio. Sou bolsonarista, armamentista, seguidor das questões de legislativas, que gosta de fazer as coisas direito, gosta de fazer as coisas certas. Então, Guarda Civil Municipal, básico, tem que ter porte de arma. Nós estamos numa cidade de 2 milhões e 200 mil habitantes, uma das cidades com altíssimos índices de criminalidade, problemas de tráfico de droga, crimes internacionais, contrabando, problemas de facções criminosas. Como é que o cidadão que é um guarda civil municipal, que está na rua, que está cuidando de trânsito, que está cuidando de edificação, ele não tem como se proteger? Como? Como que a gente quer? Como que a gente quer que a nossa cidade participe do sistema de segurança pública se a gente não dá essa condição para esse profissional? É básico, pô. Vai ver lá nos Estados Unidos. Se naquela, a gente vê filme americano aí, na cidadezinha, lá no fim do mundo, lá, sei lá o quê, aquele filme. O xerife lá, se ele não tem um 38 na cintura. Vai ver se ele não tem. Xerifezinho, de cidadezinha do interior. Policialzinho, a gente vê no filme americano. Porque a ordem, o respeito, a disciplina, só se consegue com força. Só se impõe. Não é através de mimimi, mememê, não, pelo amor de Deus, vai lá. Não, meu amigo, é com a arma, é a força, é o fogo. É só assim que consegue isso. E o guarda civil municipal tem esse direito de se proteger, esse direito de ter uma carreira mais valorizada. Bom, vou ler aqui alguns comentários, né? Esse assunto me deixa até estressado, porque eu tenho amigos policiais militares. Eles me falam as dificuldades que eles têm na carreira. E tenho amigos também, Guarda Civil Municipal, GSM, e que a gente sabe como é que eles se sentem. Bom, estou vendo aqui bastante comentário, né? O André Banff tá aqui elogiando. O meu amigo Edgar Lemos, né? Conversamos sobre isso esses dias, o Lemos, né? Ele sabe disso. Ele não está em Manaus agora, mas a gente conversou sobre isso recentemente. Celso Bertotti, o Lemos está falando para Pernambuco Trabalhador. Muito obrigado, meu amigo, eu sei que a gente pode contar com você. Paulo Roberto está online com a gente. Raquel Fernandes aqui mandou uma mensagem. Lídia Maia, boa tarde. Antônio Ruiz, já votei em você para deputado estadual e votarei para vereador. Muito obrigado, meu amigo, pelo apoio e pela confiança. Saiba que os nossos valores, nossos ideais, a nossa plataforma, alinhamento com o presidente Bolsonaro, com tudo que você votou em 2018, permanece agora em 2020 para vereador.
Não é porque a gente está participando de uma eleição num cargo municipal que a nossa filosofia, o nosso alinhamento, as nossas ideologias vão mudar. Não, só muda agora a casa de trabalho. O que a gente ia fazer no âmbito estadual, agora a gente vai tentar fazer no âmbito municipal. Railson Batalha, uma vitória, meu vereador, muito obrigado, meu amigo. Érica Mesquita aqui, muito obrigado. Aline Pereira também, muito obrigado. Vanilson Lima, tá aqui falando, é meu candidato desde 2018, tamo junto, mantém. Hamilton, Elton Menezes, Major Fábio Ruz, a melhor opção de proposta para a segurança de Manaus. Militar oficial do Exército, brasileiro, competente e capacitado. Muito obrigado, meu amigo, pelo apoio, pelo elogio. Vamos ver aqui. Gabriela Gonçalves, não moro em Manaus, mas concordo plenamente com o senhor. Marcos Batista, me perdoe, Major, minha internet está muito ruim devido à chuva, abençoada que caiu hoje na nossa cidade, mas estamos junto, meu amigo também. Renê de Bessa, Selva, ainda vou aí conhecer meu vereador, aguarde, estamos aqui à disposição. Bom, então esse assunto de guarda municipal, né? Sei que tem muita gente ligada a essa questão. Uma outra classe ligada à segurança pública, lógico, no âmbito privado, são a classe dos vigilantes, né? Pessoal que faz segurança de valores, segurança privada, vigilantes, guardas, vigias. Tenho amigos que trabalham nessas empresas, até mandar um abraço aí para o meu amigo, o Tenente Serrano, né? Este que trabalha nessa área. E eu sei que a profissão de vocês ela não é ligada diretamente ao poder público por ser uma profissão, né? CLT, mercado, iniciativa privada, etc. Né? Mas a gente pode, se vocês tiverem, das necessidades que vocês tiverem, propor, pensar projetos de lei no âmbito municipal que envolvam condições de trabalho para vocês, envolvam as empresas que vocês são contratados, envolvam de maneira geral a atividade ligada à segurança patrimonial que vocês exercem. A gente pode também trabalhar alguns projetos nessa linha de trabalho. Tá? Então, o que é ligado à segurança pública, seja no âmbito municipal ou até mesmo no estadual, quando faz alguma diferença ali, tudo ligado à polícia militar, a gente tem interesse de atuar. Hoje mesmo estive conversando com alguns amigos ligados à Assembleia Legislativa, né, e que acompanham o trabalho de alguns deputados estaduais, que me passaram algumas demandas que a polícia militar tem, tudo que não está sendo atendido. Eu sei que eu sou candidato a vereador, lógico, mas o policial militar que me assiste, saiba que quando a gente pensa em segurança pública de maneira integrada, a conciliar, unir, tanto nas questões municipais quanto estaduais, isso aí vai facilitar o trabalho de vocês como um todo. É como se fosse um grande sistema atuando em conjunto. E essa questão que eu falo sobre o GCM vai ajudar vocês também. Vai desafogar alguns tipos de trabalho que vocês fazem. Vou dar um exemplo bem prático aqui, bem nítido. Uma blitz. Por que a Polícia Militar sempre tem que estar apoiando as blitz do DNOT? Porque quem tem porte de arma é a polícia. Se um fiscal lá do, sei lá, aqui, como é que se chama agora, eu esqueci, da IMMU, né, alguma coisa, ou até mesmo outras fiscais da SEMAS, nas questões de som, de barulho, for autuar o cidadão e o cidadão não se submeter, quem é que vai impor a força àquele cidadão? Tem que ser a Polícia Militar, porque hoje só quem tem porte de arma é a Polícia Militar. O Guarda Civil Municipal, ele não tem condições de fazer esse trabalho, porque ele não tem condições de se impor na força. Ele pode até montar, canetar, aquela coisa toda, mas não é a mesma coisa, pô. Tem situações que tem que ter condições de impor a força. Não estou falando de cometer ilícito, de usar força, abuso de autoridade, não estou falando de nada disso. Isso aí é outra conversa, isso é outra história. Qualquer autoridade, pode ser juiz, pode ser promotor, pode ser militar, pode cometer e cair em questões da lei de abuso de autoridade. Policial, é lógico.
O que eu estou falando é condições de trabalho. E o policial militar, que hoje às vezes está aí fazendo blitz, ele pode realmente atuar em atividades de polícia militar que envolvam assuntos mais complexos, envolvam operações, envolvam policiamento ostensivo, ronda. Pô, o ar-condicionado aqui pipocou um gelo aqui agora, deve foi um susto. Essas lives são engraçadas, sempre é uma surpresa. Então, o policial militar ele pode ser empregado em outras atividades que estão mais alinhadas com a função da polícia militar. E utilizar a guarda civil municipais em atividades de menor poder, de complexidade. Como, por exemplo, uma blitz. Está aí um exemplo bem simples. Bom, então, meus amigos e amigas, é isso aí. Eu acho que essa live aqui, por hoje, está o suficiente, né? Já estou atingindo o nosso limite aqui de quase meia hora. Vou ler aqui os últimos comentários e a gente vai fazendo o encerramento. E quem está me assistindo, que trabalha nessa área da segurança pública, pode ser policial militar, guarda civil municipal, bombeiro civil, vigilante, vigia, saibam que vocês têm um representante, saibam que vocês têm um candidato, o único candidato que é oficial das Forças Armadas a vereador, que tem uma formação combatente. Eu sou formado pela Academia Militar das Agulhas Negras, entrei no Exército com 16 anos, sou engenheiro militar também. Vocês têm um candidato, um representante que vai ter condições de dar o que vocês merecem, a altura do trabalho que vocês fazem, da importância do trabalho que vocês fazem. Então, podem confiar, podem acreditar. A eleição está chegando, nós temos aí muitos candidatos prometendo o que não pode cumprir. Eu não estou aqui prometendo nada que eu não possa cumprir. Na hora que eu prometo apoiar, brigar pela classe profissional, propor lei no âmbito municipal e, principalmente, brigar pelo porte de arma do Guarda Civil Municipal. O Supremo Tribunal Federal já autorizou. Cidades do porte de Manaus podem ter Guarda Civil Municipal armada. Podem ter, perfeitamente. É uma questão de vontade política. É um custo financeiro que vai reverter positivamente na segurança pública da nossa cidade. Bom, então é isso aí. Agradecer novamente aqui a participação de todos. Eu sei que o horário está um pouco inusitado, eu costumo fazer minhas lives um pouco mais tarde, mas hoje surgiu aqui essa possibilidade, esse tempo, e vou fazer uns encerramentos aqui. Bom resto de semana, uma boa quarta-feira a todos. Fiquem com Deus, até a próxima. Qualquer dúvida, pergunta, pode me fazer aqui na rede social. Fiquem à vontade e a gente vai prosseguir aqui na missão, tá ok? Fiquem com Deus, até a próxima. Um abraço a todos. Selva!